falar com teu Espírito. Queremos escutar o que o Senhor está falando, a música que o Senhor está tocando, ouvir a tua voz que vem dos altos céus com poder sobre nós. Queremos nos mover contigo, Espírito Santo, para que o nosso som não seja apenas um ruído, mas que nossas palavras sejam carregadas da tua unção, do teu poder que transforma, que muda todas as coisas. Move-nos com a tua poderosa mão, para que possamos dançar ao som da música do Senhor. Vento.